A gente fazer aquela brincadeira de pegando o que quiser no mercado em um minuto. Mas um minuto é muito complicado. 2 horas pra você encher o carrinho, ué. Tirou da saudade. Tirou da saudade. Ó, e é o seguinte. Pode repetir um produto no máximo 2 vezes. E não pode... Não, é só não pode repetir o produto no máximo 2 vezes. E só vale comida. Nada além de comida. Cadê o celular? Deixa eu ver o celular ali. Vou botar 2 minutos. Não, 1 minuto. Bota 1 minuto e 20 segundos. 1 minuto. E... Calma! Calma! Volta. Não, para, como é que para? Zerar. Cadê? Zerar. Aí. Pronto. 3, 2... Não, valeu ainda não. Amor. Quem deu o sinal ainda? Vamos lá. O sinal tá vermelho. Falou. Não, não troca muita conversa com ela, não. Vamos lá. Vai, pega aquele biscoito que eu gosto pra mais tarde. Você vai assistir aquele filme. Ai, calma, você tá viajando, hein? Vai logo. Viajando, não. Vai logo, Eli. Valeu. Vamos lá. Eita, meu filho, um cachorro de bombom. 2. Um chocolate. Meu Deus. Acho que o minuto é muito, viu, velho? Acho que o minuto é muito. Cereal! Eita, filho. É, frete! Acho que o minuto é muito. Cereal pra mais tarde a gente comer com o filme aqui, né? Bicho, acho que o minuto foi muito que eu botei. É, não, que o mercado é grande ou não? É, 30 segundos já dava, né? Meu Deus. Pega a Doritos, teu ano, amor. Meu Deus, tá acabando o tempo. Não, para, papai. Isso não vale, isso não vale, não. Isso é sacanagem. Tá acabando o tempo. Vai, rápido. Eu tô com aquela moeda, meu Deus. Amor! Bota 20. Tá acabando o tempo. Meu Deus, tá acabando o tempo, cara. Não, falta. Quase lá. Vamos! Você tem 10 segundos. Vai, tá acabando já! Pega qualquer coisa. Qualquer coisa vem logo. Acabou, amor! Parou! Ela demorou demais, ela se conseguiu pegar isso aqui. Bom que não vai ter. Que não gasta. O mercado é grande. Eu falei com você, entre naquele. Então vamos agora pagar. Entre naquele site. Gostei. Vá comigo. Tá vendo? Com o carrinho era melhor que se botava um carro e coisa no carrinho. Você deixou o carrinho. Se quiser fazer com todo mundo, é bom, irmão. Não, cara. Outro dia, semana que vem, vai ter outro escolhido. Vai. Toda semana vai ter outro escolhido. Vamos, Aninha. Ah, já caiu na conta, não foi? Que isso, cara. E já pagou no dinheiro ali, foi? Pagando dinheiro, só otário, hein? O cara tá com moeda, tá forte. Tá forte, ele. Quer dinheiro ou quer no Pix? Joguei.